Meu nome é Maial Paiacan Caiapó, sou do povo Caiapó, do estado do Pará. Olá, meu nome é Iacaripe Puro, moro na aldeia Ipate, Xingu, Mato Grosso. Arapucacuni, Inigi Benebedjur, Ibe Caiapó. Narapucacuni, Inidi Beneirenglangran, Bajo Ibe Caiapó. Eu quero aqui mandar recado, falar um pouco da mudança climática. Que meio ambiente, floresta, somos depende dele. Floresta também depende de nós, como ser humano, povos indígenas. Os nossos anciões, os nossos pajés estão alertando há muito tempo sobre a alteração do clima e o que que isso prejudica a sociedade, não só indígena, mas toda a sociedade. A mudança fez muita mudança na natureza, nos rios, no ser humano, nos animais. Mei bem o crê no bamé e cucrajá, cuteco bem cucrajá por aquete. Mei de marijá, cuteco bem de marijá por aquete. Camne bamé, ba camibá, e é bó e biquenquê. Nhum cu bem cum quenquim cam, cum mei bem o crê, nhon, porque a crê cam, cum quenó monoprano. Eu quero dizer aqui para todo mundo, né? Floresta, ele é muito importante. Ele nos oferece tudo: recursos hídricos, frutas, peixes e muito mais. Além disso, tem o ar fresco que nós inspiramos. Ele oferece para nós, seres humanos, né? E nós, povos indígenas, especialmente o povo Kayapó, estamos defendendo nossa terra, a nossa floresta, a nossa casa para as futuras gerações. Estamos defendendo a nossa terra porque é a nossa cultura, a nossa língua e a nossa memória. É lá que estão os conhecimentos dos nossos ancestrais, dos que já se foram e que lutaram para garantir essa terra para nós, que hoje estamos lutando para preservar e para continuar na nossa terra. Atualmente estamos vivendo entre dois mundos, um mundo do branco, o um mundo dos povos indígenas. Quero aqui colocar a nossa preocupação dos povos indígenas que vivem na natureza, que vivem de natureza, que vivem do rio. Nós queremos respeito maior. E precisamos que o mundo escute a voz dos povos indígenas, que escute a voz dos pajés, porque sem a floresta, sem a terra, ninguém vai sobreviver. Kubene tapi om kute bon ne kabene anipe ne kute malike ne kampu nu kot kum ba kuni obiken pram ba kame bengo kre iepi o kute ba putara ya onipe ke chabit ba ama ne ba puta. Está ficando cada vez mais difícil para nós, porque para nós, destruidores, eu chamo eles, canse de pé, canse da terra. Eles que estão destruindo, como se fosse câncer comendo o nosso corpo. Estão tirando a pele da planeta. Precisamos defender os nossos direitos originários. Estamos passando no atual momento graves ameaças, a tentativa de retirada de direitos, a tentativa de retirar o nosso território, o nosso pertencimento. E isso é grave. Queremos apoio do mundo, não de uma pessoa. Essa mudança climática, esse desmatamento que falei, ele está mudando mudanças climáticas dentro da nossa aldeia. Quero que o mundo ouve, escuta, olhe, sente o que sentimos também.
nesse trabalho, nessa preocupação dentro da natureza que nos dá a nossa sobrevivência. E estamos pedindo socorro para que o mundo escute a voz dos povos indígenas. Vamos parar com o desmatamento, vamos entender a nossa preocupação. Seres vivos, eles são dependentes da floresta, meio ambiente. A mudança, ela não pode acontecer mais.